Isso é para você? Que troca... Com aquela balada. De sábado. Para ficar com a... Claire Underwood. Pablo Escobar. Obrigado. Agradecemos sua preferência. Isso vai acontecer. O tempo todo. O tempo todo. O tempo todo. Oi, Fibra. Uma nova experiência Netflix. Você vai ver muito mais filmes e séries e ainda ganha 3 meses de Netflix. Oi. Tá falando em trair os seus amigos?